Eu sou Roberto Velasco, diretor de convênio da Associação de Hospitais do Estado do Rio de Janeiro. É com grande prazer que os convido a participar do 17º Encontro de Hospitais do Estado do Rio de Janeiro, a ser realizado entre os dias 13 e 15 de abril, próximo vindouro. Os temas a serem tratados serão todos de extrema importância para o setor da saúde e, por esse motivo, espero que compareçam, discutam e participem de todos os problemas levantados, a fim de que possamos conseguir uma união tão necessária ao nosso setor no momento. Muito obrigado.